Contem história. Por que? Sai fora. Por que você tá chorando, oh, meu jovem? Cavalo. O que você quer? Cavalo. Cavalo? Você não tem cavalo? Não tem nada. O seu sonho é um cavalo? Eu não. Será que você fazia um pedido pra Record, eles não dão pra você? Não sei, eu acho que dá, o Geraldo Luiz é rico. Alguém fazendeiro pode estar assistindo essa imagem e fazer essa doação, agora, né? O que você brincava quando era pequeno? Que jeito você brincava de cavalo? Taquara. Com taquara? Era um cavalo? E teu sonho qualquer era na vida assim, você quer? Ah, um cavalo. Qualquer cavalo? Qualquer cavalo, mortadela era. Qualquer cavalinho? Mas um cavalo tem que ser já, tem que ser grande, não é pônei, nada, né? Mas pra você pegar tempo com a sua família daí? É.